Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E hoje a gente vai começar o nosso vídeo um pouco diferente, já aqui na nossa panela, certo? E hoje eu vou preparar para vocês um frangozinho oriental, bem bacana, bem simples de fazer, fechou? Então já se inscreve aí no canal, deixa o seu joinha, divulga o canal, tá certo? Não esquece de deixar o like porque me ajuda muito. Então, para dar o nosso início, eu vou deixar aqui nosso fogo médio. E vamos colocar aqui um pouco de azeite para a gente poder refogar e fritar o nosso alho. Então, eu vou colocar aqui um pouquinho de azeite. Vamos deixar esquentar esse nosso azeite um pouco. Então, já esquentou aqui, gente. E desculpa a minha voz aí, tá, pessoal? Que eu estou um pouco gripado, mas vai dar certo. Então, aqui a gente vai colocar, ó, eu tenho aqui gengibre e alho. Vamos colocar aqui para dar uma fritada. O gengibre e o alho. Vamos fritar um pouco. O fogo tá baixo, certo? Bom, pessoal, já soltamos esses sabores aqui do gengibre e o alho. Já fritamos um pouco. Agora eu vou acrescentar a nossa cebola. Vou acrescentar aqui, eu tenho meia cebola, certo? Meia cebola. E vamos fritar, refogar um pouco essa cebola aqui, tá bom? Pronto, gente, refogou aqui. Agora eu vou colocar o nosso frango. O franguinho aí de sua preferência, os pedaços. Eu estou usando aqui aqueles cortes de frango a passarinho, certo? Eu vou colocar aqui. Os pedacinhos são pequenos, então vai ficar ótimo. Aí, se você não gostar da pele, você pode tirar, tá certo? Não tem problema. Então vamos colocar aqui. E vamos dar uma mexida aqui, uma refogada também nesse frango todo, tá bom? Volto já. Olha, pessoal, eu misturei já para pegar os sabores, envolver todos os sabores do gengibre, do alho, da cebola no frango. E aí eu vou colocar a tampa aqui e vou deixar alguns minutinhos, tá bom? Uns 5 minutinhos mais ou menos. E aí eu volto para a gente dar uma olhada. Olha, pessoal, já refogou um pouco, já deu uma misturada aqui. Agora vamos colocar os nossos restantes dos temperos. Eu tenho aqui algumas folhas de louro. Eu vou colocar também meio pimentão cortado em picadinho. Eu vou colocar também um pouco de pimenta calabresa. Um pouquinho. Eu vou colocar também um pouquinho de pimenta do reino. Assim, só um pouco. Eu vou colocar um pouco de chimichurri, que é aquele tempero que eu já mostrei a vocês em outros vídeos. Eu vou colocar também um pouquinho de colorau para dar uma corzinha no molho. E agora eu vou misturar isso aqui. Como isso aqui tá ficando, gente, que maravilha. Agora a gente vai entrar aqui com o nosso molho shoyu. Vamos colocar aqui mais ou menos umas 2 ou 3 colheres de sopa. Assim. Eu vou colocar também um pouco de molho inglês, certo? Vamos colocar mais ou menos umas 2 colheres ou 3 colheres de sopa também. Vai depender aí do seu gosto, tá certo? Vou colocar aqui. E agora no próprio caldo do frango, você viu que eu não coloquei em nenhum momento água. A gente vai deixar, vamos mexer um pouquinho e vamos deixar ele cozinhar aí no fogo médio para baixo, pelo menos uns 10 minutinhos, tá bom? Se precisar de um pouquinho de água, você vem e coloca, tá certo? Para não deixar queimar. Então agora vamos aguardar um pouco e aí eu volto para a gente finalizar. Então vamos nessa. Vamos baixar o fogo e vamos aguardar. Olha, pessoal, levantou uma fervurazinha bacana. Eu vou colocar aqui um pouquinho desse pacotinho de caldo de legumes.
Tá certo? Vou colocar assim. Olha que beleza. Vende em qualquer mercado, é uma caixinha amarela, você vai ver. Eu vou colocar também um pouquinho de sal com ervas. Tá bom? Aí se você não tiver, pode usar o sal comum mesmo, não tem problema. Eu vou usar ele porque tem um pouco de ervas finas, então dá um saborzinho melhor, tá certo? Vocês podem ficar à vontade aí. Não vou colocar muito por causa do shoyu e do molho inglês que já contém sal. E o nosso tempero de legumes, tá bom? Para não ficar muito salgado. Então a gente vai misturar aqui um pouco. Olha que maravilha, tá ficando. Muito gostoso, bem fácil de fazer, bem rápido também. Isso aqui vai ficar uma delícia. Eu ainda não coloquei nadinha de água, foi só a água do próprio frango. Então agora vamos terminar de aguardar aqui os nossos 10 minutinhos. E aí eu volto com vocês, tá certo? Olha pessoal, já passou aqui alguns minutinhos, acho que uns 8 ou 9. Olha como tá certo? Então agora a gente vai deixar ele cozinhar. Já se aprofundou aqui, já se aprofundou todos os sabores. Tá uma delícia, eu experimentei, o sal tá ótimo. Esse é o ponto para você corrigir, tá bom? Então agora eu vou fazer o quê? Eu vou pegar aqui, eu vou colocar mais ou menos uns 200 ml de água para a gente deixar ele cozinhar. Pronto, é o suficiente. Vamos mexer um pouco. Assim. Agora no fogo médio para baixo, continuar do mesmo jeito. E vamos deixar nosso frango cozinhar, tá certo? E aí, quando tiver pronto, eu volto para a gente experimentar e mostrar o resultado para vocês. Se inscreve no canal, não esquece, deixa o joinha que é muito importante para mim e divulga nosso canal, tá bom? Para não perder nenhuma receitinha, ativa o sininho de notificações. E eu volto já com vocês. Bom, pessoal, já ficou pronto. Olha que maravilha. O caldo ficou bem grossinho, ó. Tá vendo? O frango ficou desmanchando, delicioso, bem cozidinho. Agora eu vou tirar aqui um pouquinho para a gente experimentar. Vou montar um pratinho aqui, tá certo? E vamos experimentar juntos. Olha pessoal, finalizamos aqui o nosso prato. Olha aí que maravilha. Ficou bem gostoso. Agora eu vou experimentar aqui junto com vocês, tá certo? Vamos pegar aqui um garfo, uma faquinha. Botei um pouquinho de arroz. Olha como ficou macio esse frango. Tá vendo? Bem gostoso. Ficou maravilhoso, pessoal. Perfeito. É isso aí, gente. Essa foi a nossa receita de hoje. Se você gostou, não esquece de deixar o like aí, que me ajuda bastante. Se inscreve no canal, clica no sininho de notificações e divulga o vídeo para todo mundo, tá certo? Então a gente se vê no próximo vídeo. Jesus abençoe a todos. Fique com Deus e até a próxima.